Bom, gente, eu fiz uma parceria com a Shein. Eles falaram pra eu escolher algumas peças, né, que eles iam mandar pra eu gravar conteúdos e tudo mais, compartilhar com vocês. Aqui estão as peças. Tem uma bolsa também, mas aquela bolsa veio muito fedida, então eu coloquei pra lavar. Mas aí quando ela secar, conforme esse vídeo vai passar, eu mostro pra vocês a bolsa. Vamos lá, primeiro eu peguei uma saia preta normal, ó. Ela tem esse pisadinho aqui. Eu tenho uma saia cinza, que o modelo em si é igual, só que eu comprei na Renner. E na Renner não tinha versão preta, então eu comprei na Shein mesmo. E o que eu gosto é que ela vem uns shortinhos embaixo. Peguei mais uma saia, essa aqui, que é uma saia rosinha, que eu não tinha uma saia rosa, assim, de uma estampa. Eu tenho até saias rosas, mas elas têm outras cores na saia. E aí eu queria uma assim. Essa aqui também é muito boa, ela não tem zíper nem nada. Ela encaixa aqui com esse elástico. Eu também comprei no tamanho certinho, então fiquei muito feliz. Eu peguei dois casaquinhos também. Esse aqui que é mais fininho, que às vezes tem aquela época que tá mais com um pouco mais de vento, né? Então é branquinho, fininho assim. Ele tem esse negocinho aqui pra amarrar. Esse aqui é branco, né? O outro era mais creme. Só que esse aqui é uma lãzinha, né? É mais quentinho. E ele também tem uma coisinha pra amarrar. E aqui são blusinhas. Então, eu peguei umas blusinhas que fossem mais soltinhas. Então, tem essa aqui que é branquinha. Atrás ela é assim, ó. O tecido é até que gostosinho. Tem os lacinhos, né? Daí você pode fazer mais bonitinho, que esse aqui tá como veio. Branquinho com um pouco de preto. Essa aqui é muito bonita. Ela é bem bonita mesmo, eu gostei muito dela. A blusa sempre tava no meu Pinterest, então eu queria muito. Ela é branquinha, bem soltinha. E eu já provei ela, e essa parte aqui, ó, eles colocaram mais um tecido. Então, não aparece nada, não é transparente. Eu acho. Essa outra aqui, que eu queria ter pego um número um pouquinho maior, porque esse número aqui tá certo, mas eu queria que ela fosse um pouco mais longa, sabe? E o tecido disso aqui, gente, é muito gostoso. Eu não sei se eu consigo mostrar pra vocês como que ele é. Olha, ela tem esse lacinho que amarra aqui atrás, né, na cintura. Mas, gente, o tecido disso aqui é muito gostoso. Tinha a versão preta e branca dessa blusa, se não me engano. Eu peguei a branquinha. Muito linda mesmo. Depois eu peguei esse aqui, que é mais um tom creme, né. E esse aqui é um pouquinho mais arrumadinho, assim, relativamente. Bem bonitinha também, ó. Eu gosto desse tipo de regata que tem essas coisinhas assim na manga. Atrás dela é assim, ó, mais puxadinha, e ficou uma gracinha também. Depois dessa aqui, que eu já usei também, que ela é o tipo de blusa que você usa pra fazer layers, né? Você vai colocar alguma coisa por baixo. Eu usei uma manga preta, manga longa preta por baixo, ficou muito bonitinho. E o tecido dessa roupa aqui também é muito, muito gostoso. E a última é porque eu quero entrar nessa de usar vestidos com calça, né? Então eu comprei esse aqui, ó. Se você for ver, não dá pra usar mesmo como vestido. Tipo, fica muito curto. E blusa é meio longo, né? É assim, soltinho, bem bonitinho. E foram essas as peças que eu comprei. Eu vou gravar um vídeo pro Reels usando essas peças e estilizando elas. Só que tá tão frio, gente, que eu não sei se eu vou fazer isso agora. Mas eu tenho que fazer isso essa semana. Então, irei gravar.
pra comer de tarde, eu vi um pão de queijo saudável. E aí eu fiquei com vontade de testar pra ver se dá certo. É uma fatia de queijo pra 50 gramas de tapioca. Ficou uma massinha bem certinha. Acabou de chegar esse pacote aqui dessa lojinha, que é um brechó lá de São Paulo. E eu encomendei essas duas peças e ela foi uma querida e me enviou essa outra aqui também. E esse kitzinho de colar. Vou mostrar pra vocês com mais detalhes as peças que eu comprei lá. Essa blusinha, ela é verde, ela é maiorzinha. Eu pensei em fazer, tipo, umas roupinhas com layers, então ela não, ela vai ser a peça principal, mas eu vou usar outras coisas. E eu achei ela muito bonitinha, tem essa cerejinha. A outra peça, que era a que eu estava mais ansiosa, é essa blusinha de manga longa. Não pela ser uma blusinha de manga longa, mas... Oh, gente, olha que lindo! Juro, tô muito ansiosa pra usar. Nossa, eu tenho que achar um casaco bem rosinha, bem lindinho pra usar por cima. Essa aqui... que é uma regata rosa também, ela é maior. Dá pra usar como colete pelo molde dela. E tem um lacinho que parece uma joia, assim. Essa aqui ela me enviou de presente, como um mimo. Veio cheio dessas estrelinhas rosas. Muito fofo, aqui dentro do pacote tem mais um monte ainda. Gente, eu acordei com uma dor de garganta, que eu não vou nem forçar eu falar agora, entendeu? Eu acordei uma hora no meio da noite, aí eu senti uma dificuldade pra engolir. E sabe, quando você sabe que a dor de garganta tá vindo? Então, depois do café, eu vou fazer um gargarejo com água quente e... era só pra um bicarbonato que meu pai botava. A meia quente por baixo de outra meia, pantufa. É isso, né? Bom, gente, eu fiz uma maquiagem aqui, porque hoje eu vou almoçar na casa da minha avó. Eu tenho algumas coisas pra resolver com ela sobre a minha viagem, né, minha ida pra faculdade. E essa semana também vai ter uma coisa muito especial. Eu fiz uma maquiagem bem simples. Eu só passei um delineado, eu usei esse aqui da Melun. Passei um rímel, esse aqui, iluminador da Flower Nose, muito lindo. Agora usando esse blush aqui da Flower Nose, porque ele é um tom rosadinho, meio pêssego. Gente, não dá pra quase ver nada, né? Ele tem pouco pigmento. Mas eu juro que, tipo, na hora que você bota, você vê uma diferença, assim, sabe? E passei meu olhinho de cabelo. Eu tô usando esse aqui da Enhany ainda. Mas tão cheiroso que eu juro pra vocês. Bom, gente, eu já cheguei da minha avó, almocei. E agora eu vou fazer meu dever de japonês e estudar, porque... sábado eu tenho a minha prova,
e vou fazer umas revisões, estudar um pouco a mais. E chegou um pacote que comprei pelo AliExpress e eu tenho que abrir com vocês, porque assim, eu acho que eu só comprei na AliExpress duas vezes na minha vida. Vamos ver. Temos um, dois, três, quatro pacotes. Eu vou começar abrindo com esse aqui, porque eu acho que esse aqui é o chaveiro do gueto. Amor! Olha só, gente. É o gueto gatinho. Nossa, e o pelinho é super gostoso, gente. Eu vou botar na minha mochila da faculdade. É o bonequinho do gueto. O pelo dele tá meio cinza demais, né? Ele tá meio velhinho, tadinho. Mas olha que bonitinho, gente. Gente, a qualidade é muito boa. A roupinha é super delicinha. Ai! Ó, gente, é essa meia branca. Só que daí aqui em cima ela tem essa parte aqui com essa rendinha. Que daí você usa bota, sabe? E essa rendinha fica pra fora. A qualidade, né? Pegando aqui, o tecido é gostoso, gente. Ai, ela é super linda. Olha só, é uma blusa mais longuinha, tá vendo? Aí ela tem esses detalhes assim, ó. Aqui atrás é o zíper, gosto. E aí você pega essa fita aqui, aí você coloca na cintura, ó. Tem até o cintinho aqui, aí você bota por volta assim. Ai, gente, que gracinha. Olha que amor, véi. Meu Deus, adorei. Bom, gente, agora são 9h20. É, ontem eu fiz o dever. E hoje eu vou ver a revisão da aula inteira. Vamos para a minha aulinha, né? Tô com meu cafezinho aqui também, que não pode faltar. Terminei de ver a aula, são 11h20 agora. E tá aqui toda a revisão, né? A gente teve quatro lições, então tá tudo aqui. E a prova é sábado, na hora da aula mesmo. E, enfim, amanhã eu dou mais uma estudadinha e tal, até o dia da prova. Agora são praticamente 4 horas e deu um solzinho lá fora. Eu aproveitei pra ir na academia, fiz uns exercícios e tudo mais. Eu tomei banho, meu cabelo tá molhado aqui. Já passei meus produtos finos. Eu acho que eu vou secar meu cabelo, porque eu não sei se é tipo uma gripe, sabe? Quando começa a realmente virar inverno, aí você fica com aqueles 2, 3 dias meio entupida. Então, acho que eu estou nessa fase. E o meu cabelo provavelmente vai demorar pra secar, então eu vou secar com secador mesmo. Eu uso esse protetor térmico aqui da Lola Cosméticos. Gente, eu estava montando os looks aqui com as peças da Shein. E olha que amor esse look que eu montei. Gente, é uma calça jeans com uma blusa vestido. É praticamente um vestido, mas é muito curto pra ser um vestido. E esse boleirozinho e a minha bolsa, que está menos fedida que antes, que eu falei pra vocês que era uma bolsa. Mas ela ainda tá meio fedida. Minha avó falou que tem que deixar no sol. Enfim, mas não tá sol. Botei meu chaveirinho do gueto. E, gente, olha que amor. Meu Deus, eu quero muito usar. Eu vou ter que usar uma coisa mais quente por baixo, mas como tem o boleirinho, fica super fofo. Então super dá pra usar. E eu achei uma gracinha. Gente, foi isso. Eu acabei o vlog quarta-feira. E a partir de quinta, pra quem me acompanha no Instagram, viu que os meus amigos chegaram. E assim, não ia dar pra eu juntar as duas coisas. Eu tentei gravar um vlog com os meus amigos, mas eu tava aproveitando muito o momento. Então eu gravei algumas coisas eu não gravei. Mas a gente acabou gravando um vídeo de perguntas. Então eu pensei, pô, vou juntar o que eu gravei de vlog mais aquelas perguntas e faço um outro vídeo. Então nesse vídeo ficou por isso mesmo, eu mostrei a minha semana antes deles chegarem. E o próximo vídeo vai ser um vlogzinho com a gente respondendo algumas perguntas. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de deixar o like, de se inscrever no canal, me seguir nas minhas outras redes sociais. Eu sei que eu fiquei um tempo sem postar vídeo, mas a minha vida tá muito doida e daqui a pouco vocês vão entender mais sobre isso. Mas enfim, gente, foi isso. Um beijo, tchau e até o próximo vídeo.